Good morning, I'm excited. Brother Tim Sutton, North Carolina Evangelist, USA. Bom dia, eu estou animado. Evangelista Tim Sutton, do Carolina do no Norte, Estados Unidos. Brazil, just 14 weeks away. Big field, big harvest. Brazil, somente 14 semanas. Grande campo, grande colheita. It's the faith and miracle crusade that's just over. É months away. É a cruzada que só tem três meses, a fé é milagres na cruzada. September 11th, we head your way. Em 11 de setembro nós estamos indo para vocês. We'll be training churches, going to schools, ministering in neighborhoods. Nós vai treinar as pessoas indo para as escolas e fazendo o ministério nos bairros. And September 16th through 18th, it's the Miracle Crusade, the big field, the big harvest. And Jesus says, "A 18 de setembro é o cruzada de milagres, o grande campo, grande colheita." We're gearing up. It's just a few weeks away. Nós estamos animados só poucas semanas agora. Soon, we're printing 30,000 flyers and 300 banners. daqui a pouco nós vai imprimir 30 mil folhetos em muitos faixas. here's the challenge get involved in the teams that have been organized aqui há é desafio fica participando nos equipes que está organizados já it will culminate in 30000 flyers the, weeks before the crusade. Nós vai começar algumas semanas antes da cruzada passando esses 30 mil folhetos This is the key. We need you. Get involved. Isso é o chave. Nós precisamos de vocês. Participar. As you can see behind me, the massive crowd in Caico, Brazil. Você pode ver atrás do Tim Sutton é o, o grande cruzado que foi no Caico, Brasil. That's what we're believing for in Campo Grande. E nós estamos acreditando, acreditando por isso em Campo Grande. So begin now. Begin to pray and to invite. Começa agora. Começa a convidar. e começar a orar. Hey, think of one or two people that you know and begin to tell them. Pode pensar uma ou duas pessoas você conhece. É começar a falar sobre isso. And then later, give them a flyer. Let's get them there to bring them to Jesus. Aí depois dá um folheto para eles. E leva eles para o cruzado para apresentar para Jesus. Just listen to the results of one bringing one as brother Timothy reads this scripture in the book of John. Presta atenção para a mensagem, um levando um para ouvir o que aconteceu na passagem da Bíblia. João 1, 35, 42. No dia seguinte, João estava outra vez aí, as duas seus discípulos. E é vindo passar, Jesus disse. Eis aqui é o Cordeiro de Deus. E os dois discípulos ouviram e isso e seguiram a Jesus. E Jesus voltando e se vendo que eles o seguiram e disse-lhes, Quem está a Disse, onde buscais? E eles disseram, Rabi, que traduzido quer dizer Mestre. onde moras? lhes disse, vinde e vinde foram e viram onde morava. E ficaram com aquele dia. Era de quase a hora de cima. Era um, era Andrei, irmão do Simeão. Pedro, os dois que ouviram aquele de João, o avem seguindo. Esse achou primeiro seu ir, irmão Simeão. E disse, achamos o Messias que trazido o Cristo. Ele levou Jesus, olhando Jesus para ele disse... Tu é Simeão, filho de Jonas, tu serás chamado Cifras, que dizer Pedro. And his brother Timothy just read in verse 32, 42, he brought him to Jesus. É como o Timothy lê na passagem, no versículo 42, ele trouxe ele para Jesus. The result, Peter came and later preached on the day of Pentecost. O res resultado era Pedro foi e pregou no Pentecoste. And três people 3000 pessoas recebeu Jesus Cristo. All because one man came, all because one man was touched. Só porque uma pessoa foi, é um homem foi tocado. You can make a difference. Share this with one. Begin to pray. Who can I bring to the crusade? Você pode fazer a diferença. Começo orar, quem eu posso trazer para a cruzada? Years ago our church did an outreach and a young girl was saved. Muitos anos atrás nossa igreja fez um ministério e a menina recebeu Cristo. Her daughter gave her a flyer inviting her to the crusade. A filha dela deu um folheto convidando para a cruzada she said i will go but she had no intention of going ela disse eu vou mas ela não queria ir later that day another man knocked on her door and gave her a flyer depois o outro homem bateu em frente da casa dela e deu outro folheto she said i just remembered he said jesus loves you ela ela falou eu só lembra que ele falou que Jesus te ama. She came to the crusade. Ela foi na cruzada. She was saved and received Jesus. Ela foi salvo. Ela recebeu Jesus. She began to attend our church. Ela começou a participar na igreja. And she began to share Jesus with other people. E depois ela começou a, a compartilhar Jesus com as outras pessoas. Just because she received a fire and remembered, Jesus loves you. Somente porque ela recebeu esse folheto, ela lembrou Jesus te ama. If you tell them, they will come. Se você fala para eles, eles vai vem mesmo. So begin now. Começa agora. Just 14 weeks away, the big field, the big harvest. Somente 14 semanas. O grande. Campo Grande, will grande, never be the Campo grande não vai ser o mesmo. Vamos orar agora. Eu quero orar para vocês. Por meus Por meu pai, uh, do meu amigo brasileiro. We pray for your wisdom. Nós pedimos por sua sabedoria. For your spirit. Por seu espírito. Por seu anointing por ser um, um santo. Thank you right now. Obrigado agora. Bring to their remembrance. Leva para a lembrança deles. Those that they can invite. Aqueles que eles podem convidar. And those that they can bring to Jesus. É aqueles que eles possam compartilhar Jesus. We thank you, Father. Nós agradecemos, Pai. That they involve themselves to else to involve in the various teams nos várias equipes that have already been created que já foi criado to reach campo grande for jesus para alcançar campo grande por jesus in the name of the lord jesus we pray e no nome do senhor jesus nós oramos hey friends we're looking forward to being with you Amigos, nós estamos animados para estar com vocês. I am expecting. Eu estou esperando. Our team is expecting. Nossa equipe está esperando. We are praying and believing. Nós estamos orando e acreditando. For a big harvest. Por um grande colheito. On the big field. No, no grande campo. In em Campo Grande. God bless you today. Deus abençoe você hoje.